Meu Deus, como se ora quando não se sente nada. Eu me ajoelho, ou pelo menos a minha mente se ajoelha, porque o meu corpo apenas se move por um hábito antigo. E eu abro a minha boca, não para clamar, mas para deixar o silêncio da minha alma sair. Eu venho a ti hoje não com uma ferida que sangra, nem com uma dor que grita, nem com uma dúvida que me atormenta. Eu venho a ti com o mais terrível de todos os estados, o nada, o vazio, o grande oco que se instalou no meu peito, no lugar onde eu acho que antes existia um coração. Não dói, Senhor, e essa é a parte mais assustadora. Eu preferiria a dor. Eu daria tudo para sentir a pontada aguda da tristeza ou o fogo da raiva. Pelo menos na dor, eu sabia que estava vivo. Pelo menos na angústia, a minha alma se contorcia, provando sua própria existência. Agora, não há nada, apenas um espaço vazio, uma calma de cemitério, uma paz que é sinônimo de morte interior. Eu acordo de manhã, e o sol entra pela janela, mas ele não me aquece. É apenas luz, um fato físico que ilumina a poeira que dança no ar, tão sem propósito quanto eu. Eu como, e a comida desce pela minha garganta, mas ela não tem sabor. É apenas combustível para manter esta máquina, este corpo, a funcionar por mais um dia. Eu ouço música, e as notas chegam aos meus ouvidos, mas elas não me tocam, não me levam, não me entristecem. São apenas vibrações no ar, ruído organizado. As pessoas falam comigo, elas sorriem, elas choram, elas se importam. E eu as observo como se estivesse a ver um filme numa língua que eu não entendo. Eu aceno com a cabeça nos momentos certos, eu forjo uma expressão de empatia, eu digo as palavras esperadas, mas por dentro, nada se move. Eu sou um espectador da minha própria vida, um fantasma na minha própria casa. Tudo perdeu sentido, meu Deus. Não de uma forma filosófica, intelectual, mas de uma forma visceral, fundamental. A conexão entre as coisas e o seu significado foi cortada. O trabalho é apenas movimento. O descanso é apenas imobilidade. O amor é apenas uma palavra. E a fé é uma memória de algo que eu um dia senti. Eu me lembro de acreditar. Eu me lembro de sentir a tua presença. Eu me lembro de ter conversas contigo que pareciam reais, que aqueciam este espaço que agora é gelado. Onde foi que isso se perdeu? Senhor, houve um momento, um dia, uma hora em que a cor se esvaiu do meu mundo e tudo ficou em tons de cinza. Eu não sei. O processo foi tão sutil, tão silencioso, que quando eu dei por mim, eu já estava aqui, neste deserto. Um deserto sem areia quente e sem sol escaldante. Um deserto frio, cinzento, feito de névoa e indiferença. E a minha oração, se é que se pode chamar assim, é um eco neste deserto. Eu nem sei porque estou a falar contigo. As palavras saem da minha mente, mas parecem ocas, sem peso, sem convicção. Elas se dissolvem na névoa antes mesmo de chegarem a qualquer lugar. É um ato de desespero mecânico, como um náufrago que lança uma garrafa ao mar sem nenhuma esperança de que ela seja encontrada. O que se faz quando nada faz sentido? Como se encontra o norte quando a bússola da alma está quebrada? Como se dá o primeiro passo quando não se sabe para onde ir e nem se tem a vontade de ir a lugar algum? Eu me sinto como uma casa abandonada. A estrutura ainda está de pé, as paredes, o teto, mas por dentro está tudo vazio. Os móveis foram retirados, as luzes foram cortadas, as janelas estão sujas. E o vento a subir através das frestas, um som de desolação. É assim que eu me sinto por dentro. Vazio, frio, eco de uma vida que já não me pertence. E eu tenho medo, Senhor, um medo frio e sem nome. O medo de que este vazio não seja uma fase, mas o destino final. O medo de que este seja o meu estado permanente. O medo de que a minha alma tenha morrido e apenas o meu corpo se esqueceu de cair. Eu não te peço que me faças feliz. A felicidade parece uma estrela noutra galáxia, uma ideia absurda e distante. Eu não te peço que me dês respostas. A minha mente não tem energia para as processar. Eu não te peço que preenchas o meu vazio. Eu nem sei com o que ele poderia ser preenchido. O meu pedido hoje é mais primitivo, mais fundamental. Eu te peço um sinal. Um único sinal de que ainda há algo para além deste nada. Uma única cor no mundo cinzento. Um único sabor num banquete de cinzas.
Uma única nota musical que consiga atravessar a minha surdez interior. Eu preciso saber que o sentir ainda é possível. Eu preciso me lembrar do que é ser vivo. Eu ofereço-te este vazio. Meu Deus, é a única oferenda que eu tenho. Eu coloco este nada nas tuas mãos. Podes tu, que criaste o universo a partir do nada, criar algo de novo dentro de mim? Podes tu, que sopraste o fôlego da vida no baú, soprar um novo fôlego nesta estátua de pó que eu me tornei? Eu não sei. A esperança também é uma memória distante. Mas eu estou aqui, na minha apatia, na minha indiferença, na minha exaustão de alma, eu estou aqui, falando contigo. É o único ato de teimosia que me resta. A teimosia de me dirigir a alguém, mesmo sentindo que não há ninguém a ouvir. Por favor, meu Deus, que este vazio não seja um túmulo, que ele seja um solo estéril, congelado, sim, mas um solo, onde, talvez, um dia, pela tua graça impossível, algo, qualquer coisa, possa começar a brotar. Esta é a minha oração, a oração do vácuo, o sussurro do oco. Por favor, escuta o meu silêncio. E eu fico aqui, neste deserto cinzento da minha alma, esperando. Não sei o que espero. Talvez que a névoa se dissipe ou que o chão se abra. Qualquer coisa seria melhor do que esta imobilidade, este silêncio feito de algodão que abafa todos os sons do mundo. A tua presença, que eu chamei, parece tão silenciosa quanto o meu próprio vazio. E eu me pergunto se o teu silêncio é uma resposta, um espelho do meu próprio nada, ou se é apenas silêncio, a ausência. E essa dúvida é a única coisa que se assemelha a um sentimento dentro de mim. É um comichão frio, quase imperceptível. E hoje, Senhor, eu vi uma coisa. Eu estava a andar pela rua, um autômato no meio da multidão, e vi uma criança cair. Um tombo simples, um joelho ralado. E ela chorou. Um choro alto, escandaloso, cheio de dor e indignação. A sua mãe correu, a abraçou, beijou o joelho ferido, e em poucos minutos o choro se transformou num soluço e depois num sorriso frágil. E eu parei. Eu parei no meio da calçada e fiquei a olhar para aquela cena tão banal. E algo se moveu em mim. Um eco, uma memória fóssil. Eu me lembrei, como quem se lembra de um sonho, do que era sentir dor e ser consolado. E a partir dessa pequena fresta na muralha do meu vazio, outras memórias começaram a vazar. E a minha oração hoje, meu Deus, é uma viagem a um museu de sentimentos perdidos. Eu quero caminhar por estas salas contigo e te mostrar o que eu perdi. Vem comigo, Senhor, a esta primeira sala, a sala da alegria. Olha, ali está uma memória minha, rindo até a barriga doer, com lágrimas a escorrer pelo rosto, incapaz de respirar. Eu não me lembro do motivo da piada, mas eu me lembro daquela convulsão de felicidade. Um sentimento que borbulhava do meu peito e tomava conta de todo o meu corpo, uma energia dourada que parecia capaz de curar qualquer mal. O que era aquilo? Meu Deus, que feitiço era aquele? Hoje, eu vejo a comédia, eu entendo a piada, e os meus lábios se curvam num sorriso educado, mas o meu peito permanece mudo. O som da minha própria risada se tornou uma língua estrangeira. Agora, entremos nesta outra sala, mais escura, a sala da tristeza. Eu sei que parece estranho, mas eu sinto falta até dela. Olha aquela memória ali no canto. Eu estou a chorar a perda de alguém que eu amava. As lágrimas são quentes, salgadas, reais. Cada uma delas é um tributo. Cada soluço é uma prova do tamanho do amor que existiu. A dor é uma faca afiada. Sim, mas ela é limpa. Ela é honesta. Ela me conecta à minha própria humanidade, à minha capacidade de amar profundamente. O que eu tenho agora não honra nada, não celebra nada. É apenas ausência. Eu trocaria este vazio por aquela dor purificadora num piscar de olhos. Pelo menos nela, eu estava vivo. Vivo e quebrado, mas vivo. E aqui, nesta outra galeria, está a paixão, a raiva, o entusiasmo. Lembras-te, Senhor, de quando eu lutava por uma causa, de quando meu sangue fervia com a injustiça, de quando uma ideia nova me tomava de assalto e me deixava sem dormir, planejando, sonhando, criando. Onde está esse fogo? Agora, as injustiças do mundo são apenas notícias.
As ideias são apenas pensamentos que flutuam e se vão. A minha paixão foi substituída por uma análise de custo-benefício. Vale a pena o esforço? E a resposta é sempre não. Nada vale o esforço. Caminhar por este museu do meu antigo eu é uma tortura. Senhor, uma tortura que eu mesmo te pedi. Por quê? Ao revisitar essas memórias, algo acontece. O vazio deixa de ser apenas um estado passivo e se torna um ladrão. Um ladrão que entrou sorrateiramente na minha casa e roubou todos os meus bens mais preciosos, deixando apenas as paredes nuas. E agora, ao ver o que foi roubado, a dormência começa a se transformar em algo novo. Uma dor, mas não a dor limpa da tristeza. Uma dor suja, a dor da própria ausência de dor. A dor de saber que eu sou menos do que era. A dor de estar exilado de mim mesmo. E esta nova dor, este primeiro sentimento real em tanto tempo, me dá energia para uma nova oração. Uma oração que não é mais um sussurro apático, mas um pedido, um gemido de quem começa a despertar. Senhor, eu não quero mais este nada. Eu recuso este vazio. Eu não o aceito como o meu estado final. Eu quero a minha vida de volta. Eu não estou a pedir a felicidade. É cedo demais. É um pedido grande demais. Eu estou a pedir a ferramenta para construir a felicidade. Eu estou a pedir os sentimentos de volta. Devolve-me a capacidade de chorar. Devolve-me a capacidade de rir. Devolve-me a capacidade de me importar o suficiente para me zangar. Devolve-me a paleta de cores para que eu possa pintar os meus dias novamente, mesmo que com os tons escuros da melancolia. Eu prefiro um quadro sombrio a uma tela em branco. Podes tu fazer isso? Podes tu, que deixe a visão ao cego, devolver a visão interior à minha alma. Podes tu, que curaste o leproso, curar esta lepra da alma que me deixou insensível ao toque da vida. A minha oração agora tem um foco, um desejo, o desejo de sentir qualquer coisa, que uma canção me arrepie, que uma história me comova, que a beleza de um pôr do sol consiga furar a minha armadura de indiferença e me arrancar uma lágrima. Este desejo, Senhor, é a primeira fenda no gelo, a primeira rachadura no chão do deserto. É a prova de que, em algum lugar, nas profundezas deste vazio, existe uma semente adormecida, congelada, quase morta, mas ela está lá, e ela deseja a água, ela deseja a luz. E eu te peço agora, Criador de todos os jardins, regue esta semente, envia o sol da tua graça sobre ela. Não importa o quão lenta e dolorosa seja a germinação, eu estou pronto para esperar, porque hoje, pela primeira vez em muito tempo, eu quero voltar a viver. E o desejo de sentir, meu Deus, esta semente minúscula que brotou no meu deserto, agora me apavora, porque eu olho para mim mesmo, para esta estrutura oca, para esta casa abandonada, e eu percebo que ela não está pronta para receber vida. O que aconteceria se tu, na tua misericórdia, me devolvesses alegria agora? Ela ecoaria nas paredes vazias, soaria como loucura. E se me devolvesses a dor? Eu não tenho mais as estruturas internas para processá-la. Ela me faria ruir por completo. O meu antigo eu, a casa que eu era, está condenada. Não adianta tentar redecorar os quartos ou pintar as paredes. A fundação está comprometida. Tentar viver de novo nesta velha estrutura seria apenas preparar o terreno para um novo colapso, talvez um que seja definitivo. E então, Senhor, com o coração na boca, com um medo que gela os meus ossos, mas com uma estranha centelha de lucidez, a minha oração muda de novo. Ela se torna a oração mais perigosa e mais cheia de esperança que um homem pode fazer. Meu Deus, não me consertes, não me remendes. Eu te peço, com toda a força que esta nova semente de desejo me dá, termina o trabalho de demolição. Se a minha vida se tornou este vazio, é porque a estrutura que a sustentava era falsa. Então, por favor, derruba as paredes que ainda restam. Quebra os pilares de orgulho que ainda teimam em ficar de pé. Pulveriza os últimos tijolos de autossuficiência. Leva-me ao ponto zero absoluto. Leva-me de volta ao pó. Eu não quero ser restaurado. Senhor, eu preciso ser recriado. Eu não quero uma reforma. Eu preciso de um renascimento. E para que algo novo possa nascer, o velho precisa morrer por completo. E eu sinto que ainda há resquícios do meu velho apegados a mim, como era venenosa. Eu te entrego a minha história,
o meu nome, as minhas memórias. Eu te entrego as minhas poucas conquistas, das quais eu ainda tiro um resquício de valor. E te entrego os meus muitos fracassos, que eu ainda uso para me definir. Eu coloco tudo no altar do teu fogo purificador. Queima tudo, Senhor. Queima a minha identidade construída, as minhas defesas, as minhas máscaras, as minhas desculpas. Desfaz o nó da minha existência, fio por fio, até que sobre apenas a matéria-prima original, a essência que tu criaste antes que o mundo eu mesmo a corrompêssemos. Eu te peço que transformes este vazio do abandono no vazio da criação. Que este nada se pareça com o nada que existia antes de tu dizeres haja luz. E eu quero que a tua primeira palavra de criação na minha alma seja essa: haja luz na minha escuridão, para que eu possa ver a mim mesmo como tu me vês. Haja luz na minha confusão, para que eu possa começar a entender o teu propósito. Eu te peço que transformes este vazio de túmulo no vazio de um ventre. Eu sei que a gestação acontece no escuro, que a formação de uma nova vida é um processo silencioso, secreto, invisível aos olhos do mundo. Deixa-me descansar nesta escuridão sagrada, neste nada fértil. Deixa-me ser a semente que morre no solo para poder dar fruto. Eu confio em ti, oleiro divino. Eu sou o barro sem forma nas tuas mãos. E se para me dar uma forma nova e mais bela, tu precisas primeiro me esmagar de volta a minha massa informe, então eu aceito. Eu confio que as tuas mãos, mesmo quando pressionam, mesmo quando quebram, são mãos de amor. Mãos que sabem o que estão a fazer. Eu tenho medo, Senhor. Eu não vou mentir. Tenho medo de desaparecer. Tenho medo de que neste processo de desconstrução eu me perca para sempre. Tenho medo do caos, do desconhecido. Tenho medo de que, ao abandonar o pouco que eu sou, eu não me torne nada. Mas debaixo deste medo há uma fé. Uma fé que não é minha, mas que parece ser um dom que tu me dás neste exato momento. A fé de que tu não és um Deus de destruição, mas de ressurreição. A fé de que tu nunca desfazes sem a intenção de refazer de uma forma mais gloriosa. A fé de que o teu silêncio não é ausência, mas a concentração do artista diante da sua tela. Então, a minha oração culmina no ato de entrega mais radical que a minha alma pode conceber. Um ato que vai contra todos os meus instintos de autopreservação. Eu abro as minhas mãos, que antes estavam fechadas em punhos de desejo, e eu as abro em sinal de rendição total. E eu digo-te as palavras que ecoam pelos séculos, as palavras da confiança absoluta. Faça-se, faça-se em mim segundo a tua vontade. Eu não entendo os teus caminhos. Eu não vejo o plano final. Eu tenho medo do martelo e do cinzel que tu usarás para me esculpir. Mas eu consinto. Eu digo sim. Sim à demolição. Sim ao esvaziamento. Sim ao processo. Esvazia-me por completo, Senhor, para que não reste nada de mim que possa impedir o teu novo começo. Que o meu ego seja silenciado para que o teu espírito possa falar. Que a minha vontade seja quebrada para que a tua vontade possa reinar. Eu me entrego ao teu nada criador. Eu me entrego ao teu silêncio formador. Eu me entrego ao teu amor que quebra para poder curar. Estou pronto. Estou vazio. Por favor, meu Deus, começa a criar. E aqui estou eu, no centro do nada, no silêncio que se segue ao faça-se. A demolição terminou. Não há mais ecos do meu passado, nem ansiedade sobre o futuro. Há apenas o agora. Um agora suspenso, escuro, sem forma e vazio. É o estado mais assustador e, ao mesmo tempo, o mais pacífico que já conheci. A paz da matéria-prima que aguarda o seu artesão. A paz da tela em branco que confia no pintor. Eu não sou nada, e por não ser nada, posso ser qualquer coisa que tu queiras. A minha oração agora não tem palavras, porque eu as entreguei a ti. Ela é apenas uma abertura, uma disponibilidade, um útero escuro e vazio que anseia pela semente da vida. E eu te peço, Criador do universo, que comeces a tua obra, a mesma obra que fizeste no princípio dos tempos. Sopra sobre as águas escuras da minha alma, meu Deus. Sopra o teu Espírito Santo, o teu rua, o teu fôlego de vida, neste vale de ossos secos que eu me tornei. Que o teu sopro seja minha primeira respiração. Que ele preencha este vácuo, não com coisas, mas com a tua própria vida. Que ele agite as partículas de pó que eu sou e comece a ordená-las segundo um novo padrão, um novo desígnio. E então,
Pai, pronuncia a palavra que é o teu próprio Filho, a palavra que é luz e vida. Diz sobre a minha escuridão: haja luz. Eu não peço um sol do meio-dia que me segue. Eu peço o primeiro raio da aurora. Uma luz trêmula, suave, que me permita ver não o que eu me tornei, mas o que tu estás a começar a fazer. Que essa primeira luz ilumine não o mundo lá fora, mas o meu mundo interior. Que ela me permita ver, pela primeira vez, a beleza do teu trabalho em mim, mesmo no meio do caos da reconstrução. Que eu possa ver a tua mão a segurar o meu coração em formação. Que eu possa ver a tua imagem e semelhança a ser lentamente restaurada das ruínas. Enquanto eu permaneço nesta quietude, algo acontece, um tremor, uma vibração no fundo da minha alma. E então, eu sinto uma umidade no meu olho, e uma lágrima, uma única lágrima, rola pelo meu rosto. E esta lágrima, Senhor, é diferente de todas as outras. Não é a lágrima da dor que eu ansiava antes. Não é a lágrima da tristeza pelas minhas perdas. É uma lágrima que eu não consigo nomear. É feita de gratidão, de assombro, de alívio. É a lágrima de um recém-nascido. É a água que rompe, anunciando uma nova vida. É a prova de que o vazio foi preenchido. A prova de que a pedra do meu coração foi trocada por um coração de carne. A prova de que eu posso sentir de novo. E o primeiro sentimento desta nova vida é esta gratidão avassaladora por ti, meu arquiteto, meu Pai. Obrigado. A palavra, que antes era oca, agora tem um peso, uma textura, uma verdade. Obrigado por não teres desistido de mim. Obrigado por teres ouvido o meu silêncio. Obrigado por teres levado a sério o meu pedido de demolição. Obrigado por este renascimento. E com este primeiro sentimento, nasce um primeiro desejo. Um desejo que não é egoísta. Não é um desejo por sucesso, ou por conforto, ou por amor humano. É um desejo simples, puro. O desejo de te conhecer. O desejo de passar tempo contigo. O desejo de aprender a linguagem do teu coração. Planta em mim, jardineiro divino, esta semente. A semente da curiosidade por ti. A semente da fome e da sede da tua justiça e do teu amor. Não me des ainda uma floresta de conhecimento teológico. Dá-me apenas esta pequena semente de um desejo santo e ensina-me a regá-la todos os dias com a minha atenção, com a minha intenção. Eu não sei quem eu sou agora. Senhor, o meu velho nome, as minhas velhas definições, se dissolveram no teu fogo. E eu me sinto como uma criança sem nome, esperando ser batizada. E eu sinto que tu me dás um novo nome, um nome secreto que só tu e eu conhecemos. Um nome que significa amado, recriado, encontrado. E eu o aceito. Esta será a minha nova identidade. Eu sou aquele a quem tu recriaste do nada. Lentamente, eu abro os meus olhos espirituais. E o mundo, que era cinzento e mudo, começa a ter nuances. Eu noto a forma como a luz bate na parede. Eu ouço, ao longe, a melodia de um pássaro. Eu sinto o tecido da minha roupa na minha pele. São percepções pequenas, frágeis, mas estão lá. O sentido está a regressar, não porque o mundo mudou, mas porque tu estás a mudar o observador. Tu estás a renascer-me por dentro. A jornada está apenas a começar. Eu sou um recém-nascido. Preciso aprender a engatinhar, a andar, a falar nesta nova vida. Eu vou cair. Eu vou me assustar. Eu vou ter saudades da segurança do ventre escuro por vezes. Mas eu não estou sozinho. Tu, que me geraste, és também o Pai que me vai ensinar a caminhar. E eu confio em ti. Pela primeira vez em muito tempo, eu olho para o futuro não com apatia, nem com medo, mas com uma santa curiosidade. O que faremos juntos? Meu Deus, que nova vida construiremos sobre este terreno limpo? Eu não sei, e a beleza está toda aí. Eu já não preciso de saber. Eu só preciso de confiar. Obrigado pelo dom do vazio, que se tornou o dom da plenitude. Obrigado pelo dom da morte, que se tornou o dom do renascimento. Amém. Se essa oração acendeu uma luz em sua alma, inscreva-se para que possamos continuar esta jornada de fé juntos. Deixe o seu like para que esta mensagem encontre outros corações que buscam consolo. E compartilhe com alguém que precisa ouvir estas palavras, transformando sua escuta em um ato de amor.